Sabedoria dos pretos velhos. Sabedoria. Ige viva de Cristo Jesus. Ige fiarada, a gente está precisando de mais da conta. Digiteis mais de fé. Digi acreditais mais nos teus de potenciale. De afiarada, de tais de precisamos de muito. De um axé. De um axé, de uma de xica de café, um de rapadura. De um de cigarrinho de paia. De mato. De natureza. De fogão de lenha. De cruzeiros e das armas, para de libertar, e de espíritos que de fica de vampirizando os vocês, e de uma de xicrinha, de pinga de engenho, e de fiaradas de tais de precisando de forças de terra, de comer de umas de batatas de doce assadas de no burraio do de fogão a lenha, de comer de uns de cará, inhame, com gemelados de rapadura, de comer de canjiquinha de milho, com de feijão, de fortalecer de fisicamente, e de fortalecer de também de espiritualmente, de fugindo dos de tumulto da cidade, de hinos de mais de por de mato, paz de cachoeira, paz de terra, paz de árvore, de eu sei de tais de ficando de muitos de sógenos de computadores. E de isso não és de muitos de dar de bom, não. És precisos de muitos de contato com as de natureza, de pegar de umas enxadas, de mexer com de terras, de plantar. De plantar de manjericão, de plantar de arruda, de plantar de guiné, de plantar de espada de São Jorge. Eu sei estar de precisando de forças de das de mãe terra. De nego véi de estar de muito de preocupado com de médium que de não tem de contato mais de com de natureza, que de não tira mais de sapatos de paz de pijar nas de gramas e nas de terra, que de não de toma de mais de banho de cachoeira, que de nada mais se faz de juntos de a natureza. De fica de aqui de conceito de nego véi. Vocês todos de fiarada, de fica esperto de fiarada. De nós de tais de vivendo de mundo difícil. Se vocês não ficarem espertos, vocês não dão de conta de não. Vamos de proteger de físicos e espirituais de também. De louvados e sejas de nosso Senhor Jesus Cristo, mas de sempre de sejas de louvados, e de assim seja.